Medina hoje para um café da tarde. Aqueles cafés assim que as pessoas caprichavam tanto, não é, Carlos? Sim. E hoje caiu tanto no... Eu acho que a correria do dia a dia faz com que as pessoas não tenham mais tempo. Às vezes até para colocar uma mesa. Então, vão na correria e pegam um café, pegam o que tem, tomam um café e saem. E normalmente também ninguém mais recebe visita à tarde. Pois. Quer dizer, acredita-se que não. Eu ainda acredito... Existe o sábado, domingo... É verdade. Mas eu ainda acredito que é interessante umas pessoas visitarem com as certeza. Outras. Saírem um pouco do celular, da frente do computador e irem para a vida real. Vão para casa, convidem, né? Aceitem convites, porque às vezes a gente convida, as pessoas também não aparecem, é um pouco feio isso, mas... mais é feio ainda quando não avisam. Mais feio quando não avisam, a gente fica esperando. Mas o interessante é que eu acho que abre esse leque das pessoas se procurarem, porque hoje ninguém mais tem o carinho, ou ninguém, muita gente ainda tem, mas tem que aumentar isso. Das pessoas colocarem uma mesa e se darem ao trabalho, que não é trabalho nenhum, mas é o trabalho de convidar pessoas. Mas é isso, um café da tarde, cai até bem para um domingo. Não, e não tem, precisa tem necessariamente um detalhe, mas tem ser um detalhe também, Carmen, que hoje tem muitos profissionais liberais trabalhando em casa. Então, por que não montar no seu espaço uma mesa, um coffee break, para receber o seu cliente? Com certeza. Sabe? Porque às vezes tu recebe isso o cliente... Isso é muito mais comum do que a gente pensa. Muito mais, porque às vezes tu recebe o cliente muito a nível profissional. E a conversa, dependendo da profissão, vai ficando muito pesada. Então, de repente, a volta de uma mesa se deixa um pouco mais leve, dá um intervalo para que a coisa... flua um pouco melhor, vamos tomar um café, um chá, um suco. Mostra que atrás daquele profissional tem uma pessoa, né? Tem uma pessoa que sabe receber. Eu acho que o importante disso tudo é saber receber e quem não sabe, aprender a receber. Gente, olhem o que é essa louça, o que é esse arranjo, os arranjinhos menores. Não, tá tudo assim, impecável, querido. A impressão que a gente tem, assim, ó, é que a pessoa levou muito tempo arrumando essa mesa. Não. Não, não, não mesmo, e não é porque eu tenho o hábito de arrumar que eu levei tanto tempo, não é. É a louça que a gente tem, montada de uma maneira harmoniosa. Claro. E coisas práticas. Isso foi a ideia desse café, coisas práticas, que ninguém precise passar dias na cozinha fazendo coisas para receber. Então é tudo... coisas, bolachinhas, biscoitinhos, bolinho. Que tu pega num supermercado. Vai no supermercado, pega essas coisas, com exceção do bolo que foi feito, mas pega algumas coisas e coloca numa mesa de maneira café, que... O café tu não precisa mais do que uma boa geleia, um bolo, uma manteiguinha. É um café. Aquela coisa bem caseirinha mesmo, não é? Exatamente. É um café, não é aquele chá que a gente mostrou outra vez, que é um pouco mais refinado, bem requintado. É só pra tu fazer uma boquinha. No meio da tarde, pra receber bem, ou até mesmo quem tá trabalhando em casa e vai receber seus clientes e seus amigos. É uma excelente ideia. Receba bem, pelo menos tenha, mostre uma mesa farta, né, na condição com de cada certeza. Um, mesmo quem quiser colocar só um bolinho, coloca só um bolo, é o que tem, vai assim, né? Mas tentar pelo menos receber bem. É o que a gente fez hoje. Então, o que não pode faltar no café da tarde, Carlos? Bom, o que eu coloquei aqui? O bolinho do café, aliás, do chá, do café, do leite e coloquei um suco. Porque às vezes está um pouco calor, ou a pessoa também quer um suco. Não coloquei toda a louça para o suco, coloquei apenas duas taças. A mesa está servida para 8 convidados, então coloquei duas taças. Alguém quer tomar um suco? Está aqui o suco. Tem uma geleia, tem uma manteiga, várias bolachinhas, doce. Porque eu acho que no meio da tarde um docinho cai bem, melhor até que um salgado. Então eu fui muito para o lado do doce. Um bolo com uma cobertura e 2 mini bolos sem nada. Só o bolinho que é para botar a geleia ou a manteiga. Aproveitei a louça, como essa louça ela é grande, ela é para 12 lugares, então estaria sobrando pires e pratinhos. Claro. E fui usando para acomodar os bule, para acomodar os bolos, as bolachas. Né? Para ser tudo uma louça só. Escolhi fundo rosa.
que as flores da louça já são rosas. Ficou então, super bem caro. Uma toalha rosa e os lírios e fui montando. É claro, a gente monta na intenção de que as pessoas aprendam, de que as claro. Pessoas se incentivem, busquem fazer, né? Se inspirem a fazer uma mesa. Eu acho comida. Que esse resgate ele é muito importante, tu resgatar esse costume, estes costumes de montar a mesa, de reunir as pessoas na volta da mesa, exatamente. Não é? Acho assim, ó, que quem gosta de louça, quem gosta de ter, vai colecionar, já tem que usar. Não vai guardar para esperar, não sei quem vai usar aquela louça, nunca vai usar. Então, eu acho, e quem não tem, que não gosta, vale a pena dar uma passada em algum antiquário, alguma loja, a gente tem vários em Porto Alegre. Pega uma louça interessante, não precisa colecionar. Às vezes ela nem precisa ser toda igual, não é, Carlos? Não, pode ser. As peças conversarem entre si, também fica divertido, fica bacana, não é? Eu tenho peças que eu ganhei de cliente, que era da mãe da minha cliente, da avó da cliente, então eu tenho o maior carinho. São algumas louças desparceradas que elas tinham em casa, que herdaram que sabe e me presentearam. Sabem que eu gosto e que vou cuidar e que uso. Realmente que eu uso, não é uma coisa que vai ficar no armário nunca mais ninguém na vida dele. Eu realmente uso todas as peças que a gente tem. Por isso que eu compro, porque eu gosto. Claro. Para ficar dentro do armário e deixar lá na loja que vai continuar. Tá certo, bem sim, não é? E você, o que que acha de receber as amigas para um café da tarde? É para um café, dá para chamar Carlos Medina? Não, chamar, aqui, pensar, né? Pois é, aqui a gente mostrou um café da tarde, assim, mais uma coisa mais aconchegante, menor, não é? Mas também dá para fazer um café da tarde mais suntuoso. Ah, dá para transformar isso aqui num café de aniversário? Com certeza. Né? E que é tão bacana, não é? Muito, muito. Acho que tem, hoje em dia, acho que as pessoas também estão parando de trabalhar um pouco mais cedo. Se aposentam mais cedo e ficam em casa sem fazer nada, no celular, no computador. Larga o celular, larga o computador e se doa uma tarde para receber os amigos. E abram as portas das suas casas, não é? Para os amigos, para os familiares. Porque a casa da gente é um lugar tão especial e eu acho que no momento que tu recebe, ela ganha vida e tu também pega muito gosto pela casa. Eu ouvi de uma cliente esses é? Dias, ah, eu não posso receber porque a minha casa não tá pronta, mas quem é que sabe que não tá pronta, né? Recebe com o que se tem, como vai esperar, ficar tudo pronto, não vai fazer nada. Não. Porque sempre falta alguma coisa. Tu não sabe o que a vida te reserva. É bem isso. Amanhã a gente até pode faltar. É verdade. É isso aí, gente. Vamos receber hoje com Carlos Medina. Foi para o café da tarde e foi também para lhe inspirar a abrir as portas da sua casa, receber os seus amigos, familiares, queridos e celebrar a vida, porque isso é o mais importante.